A partir do dia 30 de maio vai acontecer o ciclo de palestras do ensino à distância da Unipar. E para falar sobre esse assunto, eu converso com a coordenadora do curso de extensão EAD, a Rosimari. Rosimari, conta para a gente como é que vai ser então essa palestra? Essa palestra vai acontecer no anfiteatro do Campus 3 da Unipar. E ela é aberta para todo o público, para toda a comunidade, porque o nosso projeto de extensão da EAD tem como objetivo levar o conhecimento a toda a comunidade. Então é um evento que vai acontecer no dia 30 de maio. Agora, Rosimari, a gente sabe que são temas bem relevantes e importantes para estarem sendo debatidos, que é a questão do suicídio e a automutilação. Como é que vão ser debatidos esses temas tão relevantes? Isso. Na verdade, esse ciclo de palestras, ele é para a comunidade ter acesso às diferentes informações no campo da mente. Então, o Dr. Guilherme Deranusson, que é um psiquiatra, ele já tem nos acompanhado no ano de 2016, nós já tivemos várias palestras dentro desse ciclo. E nesse ano, nós estamos assim com um novo formato, que é fornecer à comunidade o acesso a essas informações, mas também a realização de perguntas. Nós vamos ter também, nesse semestre ainda, uma mesa redonda, que daí nós vamos ter uma psicóloga como convidada para poder falar desses assuntos. E sobre suicídio, automutilação, é um assunto de muita relevância para a comunidade, inclusive porque surgem muitas dúvidas nas redes sociais, muitos comentários. Nós temos aí recentemente o jogo da Baleia Azul e tantos outros eventos que envolvem agressões com o próprio corpo. E a comunidade fica muitas vezes na dúvida sobre como é o funcionamento do indivíduo no campo da mente. É por isso que o Dr. Guilherme falará um pouco sobre esse assunto. Professora, vamos passar o local, o horário? Sim. O local é o anfiteatro da Unipar Campus 3 de Umuarama. O horário é às 20 horas. E a inscrição pode ser feita pelo WhatsApp 8404-4682. Isso daí pode ser feito por qualquer pessoa, a comunidade de um modo geral pode participar. Pode sim, qualquer indivíduo pode participar, apenas envie, quero participar da palestra e já vai estar inscrito. Obrigada, professora, pelas informações. Está aí, participe dessa palestra. Daiana Saraiva, para a TV UP.